Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Hoje eu tô aqui no condomínio Velas da Marina e eu quero te mostrar essa casa, uma linda casa, 380 metros de área construída, terreno de esquina com área verde, esquina com alameda. Olha o tamanho do espaço aqui para os carros, gente, ó. Deixa eu te mostrar aqui. É uma casa que tá com um ótimo preço, condições de pagamento facilitada. Olha só o tamanho da garagem. Toda ela aqui é revestida com porcelanato que imita madeira. Lá no cantinho, lá, uma entrada de serviço, eu vou te mostrar. Mas como ela é de esquina, como ela é uma área verde e ela é leste-norte, eu vou começar pelo pátio aqui dos fundos e te mostrar que bacana quando a casa é de esquina com uma área verde, o terreno é um pouco maior. Então eu quero te mostrar ela por aqui. Aí nós vamos entrar pelos fundos da casa, quero te mostrar o pátio também, tá bom, gente? Vem comigo, olha só. Tudo isso aqui, gente, ó, é particularmente da casa. O terreno, ele não é toda essa grama aqui, tá bom? O terreno, eu vou te mostrar onde é que é, mas tudo isso aqui é praticamente teu. Pode colocar uma vegetação aqui, igual tem aqui nos fundos, ó, uma podocarpo, que é o nome dessas arvorezinhas, que crescem e fecha bem a visibilidade. Para ficar mais privativo a casa. Olha só, seu terreno vem até aqui, ó. Mais ou menos, né? Aqui é aqui o terreno, ó. Então o terreno vem aqui, aqui do lado. Praticamente é teu, não passa ninguém, né? Que nem eu falo com meus clientes. Sempre repito. Coloca a piscina no limite e as cadeiras para fora. Interessante, né? Olha o tamanho do pátio aqui, gente, ó. Aqui atrás. Dá para colocar uma piscina, um quiosque. O terreno é grande, muito espaçoso. Eu vou te mostrar ela por dentro já já. Só te mostrar aqui o pátio para você ter uma ideia, tá bom? Olha só, ali é a casinha do gás, ali, o Junker, né? Vou te mostrar aqui a vista do terreno deste lado aqui. Olha só. Bastante espaço a gente tem aqui. Vamos entrar na casa agora? Vamos conhecer? Vem comigo então, vamos lá, vamos entrar aqui pelo living dela. Detalhe, tá, gente, ele tem esses pilares aqui, ó. O proprietário recebeu essa casa com parte de pagamento. E aqui tem mais pilar, ó. E eu acho que isso aqui é uma espera para fazer uma pérgola de concreto aqui, tá bom? Então o pilar já tá pronto. O proprietário que vim comprar a casa já tem essa opção, tá bom? Olha só, acabamos de entrar aqui então. Esse é o living da casa, lareira, a lenha, aliás, nunca foi usada também, deixa eu te mostrar aqui, olha só que interessante, deixa eu fazer a volta aqui, olha que interessante esse sofá aqui, essa sala, esse ambiente aqui, não é muito grande, mas é bem aconchegante o living dela, né? Piso porcelanato, toda rebaixada em gesso, tem água quente e gás central, olha só, dá uma olhada aqui de cima. Bonita casa, né, gente? Ele tem um degrau aqui, ó, no living, ó. Tem que só dar uma cuidada aqui nesse detalhe. Aqui é a nossa sala de jantar. Uma mesa aqui para 2, 4, 6 pessoas. Aqui nós temos a nossa bancada aqui, gente, ó. Americana lá, a cozinha, já vou te mostrar. Aqui nós temos uma cristaleirazinha, ó. Olha só que interessante. Aqui é a nossa churrasqueira.
toda revestida em mármore também. Ali eu espero para o espeto, realmente. Aqui tem um negócio interessante, deixa eu te mostrar. Quem é gaúcho vai entender. Esse estilo de churrasqueira, você só coloca o espeto aqui, meu caro, e ele fica. Não precisa apoio aqui, ó, né? Diferente, né? Legal, né? Deixa eu colocar aqui. Como eu sou gaúcho, eu sei, né, gente? Como eu faço churrasco uma vez por ano, a gente sabe. Ó, então aqui tem um micro, aqui é negócio de lavar louça, né? A lavar louça, aliás, né? Lá um fogão, todo em mármore, armáriozinhos aqui pronto. Aqui a gente tem já, espera para geladeira. Olha só. Espera não, a geladeira tá aí. Aqui o balcão americano, gente, ó. Só que legal, olha a vista que a gente tem daqui do living, ó. Bacana, né? Agora eu quero te mostrar a área de serviço. Olha só, talvez seja uma das melhores partes da casa, bem pensada, planejada, essa área de serviço. Ela é grande, ela tem um acesso lateral pela rua e ela também tem algo peculiar que ela dá de. Ela tem ligação com um dormitório aqui. Olha só, aqui é o dormitório aqui. Deixa eu te mostrar. Mas antes eu quero te mostrar aqui a área de serviço. Olha só. Aqui, ó. Bem espaçosa, máquina de lavada para botar bastante armários. Aqui o Junker dela, olha só. E aqui, meus caros, ó. É a entrada, então, aqui para essa suíte térrea pela área de serviço. E você pode estar entrando por aquela porta ali que é a frente da casa. Lembra que eu comecei o vídeo ali dizendo? Então aqui é o quarto de casal, uma cama de casal. E aqui, gente, ó, um banheiro dessa suíte térrea. Quero te mostrar agora. Vamos sair por aqui, ó. Essa porta aqui que bateu com o vento. Quero te mostrar agora a parte de cima da casa. Vamos lá? Olha só, gente, o living, ó. Bem grande, bem espaçoso. Ah, aqui é a porta de entrada principal, tá? Eu entrei pelos fundos, a porta é aqui. Vamos subir, que você vai ficar surpreendido lá. Meu cara, a gente tem uma suíte lá. De no mínimo 60 metros quadrados. Eu quero te mostrar ela, tá bom? Bom, aqui a gente tem um mezanino, uma sala de estar íntima aqui, já com televisão, ó, prontinho para você usar, ó. Aqui nós temos acesso a uma sacadinha, um terraço. Nós vamos dar a volta ali, vou te mostrar. Cortina blackout, deixa bem escuro aqui, bem bom. E aqui, gente, ó. Então nós temos duas suítes. Temos essa aqui, que é a primeira aqui de cima. Cama de casal também. Aqui a gente tem uma sacada. Interliga essas duas suítes aqui da frente. Lá é outra, já vamos lá ver. Olha a vista do condomínio aí, gente, ó. Aqui é a área verde. Essa área verde ela vai até a lagoa, tá bom, gente? Lembrando que nós estamos no condomínio Velas da Marina, em Capão da Canoa. Capão da Canoa fica a 140 quilômetros de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Aqui o banheiro dessa suíte, então. Um box. Vamos ver a segunda suíte aqui de cima. Essa daqui. Olha só, bem interessante. Banheiro dela. Aqui é a cama de casal, guarda-roupa. A casa não tá bem decorada, mas é uma casa que tá com um ótimo preço. Ela tem uma facilidade aí na negociação. Ela tem, gente, praticamente quase 400 metros de área construída. Quatro suítes. E agora eu quero te mostrar a melhor parte da casa. Vem lá, vem cá, vamos ver comigo. Olha só, tamanho dessa suíte, meu cara. Olha o tamanho dessa suíte. O que que você acha? Não dá para brincar de pega-pega aqui com o seu cônjuge? Olha só o tamanhão dessa suíte, gente. Cara, deixa eu ver uma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cara, ela tem 60 metros tranquilamente. Espaçosa, né? Ali já tem os armários. Quero te mostrar aqui o banheiro dela. Olha só, banheiro com duas cubas já. Ali o vaso, aqui são as cubas, travertino. Aí o box. Dois chuveiros.
um, dois chuveiros, prontinho com água quente. E olha, meu caro, o tamanho dessa suíte. Boa, né? E aqui, meu caro, ó, olha só esse terração aqui. Sacada vem de fora a fora, esse terraço aqui, ó. Quero te mostrar aqui de ponta a ponta, ó. Ó, o pátio bem espaçoso. Você pode estar colocando umas cadeiras aqui, curtindo o pôr do sol. Aqui também, gente, ó, tem mais uma areazinha de terraço aqui, ó. Olha só, legal, né? Gente, a casa está à venda. Você pode marcar, agendar com o time de corretores da Quatro Imóveis. Vem conhecer essa casa, está com um ótimo preço. O proprietário flexibiliza a negociação. E você está num dos melhores condomínios do Rio Grande do Sul. Condomínio Velas da Marina. Condomínio exclusivo com marina e acesso à lagoa. Esporte náutico, quem gosta é aqui, meu cara. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana. Muita saúde, muita prosperidade e paz nesses dias. Um abraço, meu caro, e até o próximo vídeo. Tchau.